Hoje, inclusive, eu fui fazer um check-up médico, né? Simplesmente. Hoje eu fui realizar um check-up tá ligado? médico. Depois de muitos anos, eu voltei ao, ao, a uma clínica para fazer... Eu deveria ter falado isso com o médico. Falei, doutor, estou calvo. O que, que você tem para me indicar? Aí ele ia responder, se porra. Tá ligado? Mas enfim, ontem eu fechei a live cedo para dormir? Cadê que eu dormir Algum filho da puta do chat falou isso, mano. Eu, ele falou, eu falei, pô, vou dormir porque preciso acordar cedo para fazer, para fazer o, para fazer o O check-up médico. Aí algum filho da puta no chat colocou assim: É, "Você vai para cama e vai ficar virando para lá e para cá". E não teve jeito. Dei uma, duas, três, quatro rolada e nada de dormir, nada de dormir, nada de dormir. Por quê? Por quê? Os cachorros, os cachorrinhos, eles dormem com a gente. Até certo ponto. Quando eu chego na minha cama, de madrugada, de manhã, a Ana Beatriz tá dormindo e os cachorros estão dormindo do meu lado da cama. Tá ligado? Então, tipo assim, eu fico com vergonha de tirar os cachorrinhos da cama, tá ligado? Entendeu a parada? Aí, pô, meio que eu, meio que eu fico negociando com eles. Pô, chega mais pra lá, chega mais pra cá. Só que qual que é a grande questão? Eles têm a caminha deles... E, e eu, obviamente, sou muito grande, né? Gordo. Porra, quando eu viro pro um lado e viro pro outro, mano, pra dormir, eu, vi, eu viro muito. Brincadeiras à parte, né? Da famosa rolada. Eu viro muito pro lado e viro muito pro outro, mano. É muito, muito. E aí eu tenho medo de machucar os bichinhos, tá ligado? Então eu coloco os bichinhos na cama e deito. Só que, porra, mano, é ontem. Aí qualquer é grande parada? A Nina, ela gosta de dormir colada contigo. E o nininho, que é o menorzinho, ele gosta de dormir no teu pé, tá ligado? Ele gosta de dormir no teu pé, mano. Sim, simples assim. Ele entra dentro do cobertor e vai lá para baixo e fica dentro. Tipo assim, entra as tuas pernas ou ele fica, porra, com a cabeça no teu pé e tu não pode se mexer, porra. Sabe qual é a parada? Porque tu fica com pena do bichinho acordar. Aí, beleza. Aí eu falei, pô, entra aí. Aí levantei aqui o colchão, o, o, o cobertor, o cachorro entrou e aí tô lá eu deitado, tá ligado? Aí, porra. A cachorra tava até roncando, eu falei, caralho, vontade de virar pro outro lado. Porque às vezes dá aquela vontade de tu virar pro outro lado, de virar o travesseiro para ele ficar mais gelado, né? E aí, falei, pô, não vou. Não vou me mexer, mano. Não vou me mexer. Vou ficar parado. Aí teve uma hora que eu não aguentei mais. Falei, pô, né, Beatriz, olha só. Que horas tu vai levantar? Aí ela, pô, sete e pouco Aí isso já era sete, já era seis e cinquenta, pô. Seis e meia, tá ligado? Que eu fui dormir, fechei a live quatro da manhã, só que eu não tava conseguindo dormir, pô. Aí eu falei, pô, na né Beatriz, que hora você vai levantar? Sete e pouco? Eu falei, caralho, ainda falta pra caralho. Por quê? Eu falei, pô, cara, porque eu queria dormir aqui direitinho. Os cachorrinhos tão porra. É... Pô, tão dormindo, né? Não dá pra ficar, né? Aí ela falou, não, vou tirar. Aí chamou, ela só chama o cachorro, o cachorro já vai pra cama. Aí, beleza. Finalmente, pum, consegui dormir. Acordei normal, pá, tá? vou fazer o, o meu querido exame médico. E aí, pô, desenterro. Desenterro coisas que eu nem sabia que existiam. Pô, tênis para exercício físico, tinha que levar. Short para fazer exercitar. Falei, Pô, como é que os caras pedem uma porra dessa? Para mim, tá ligado? Pô, mas eu tinha. Eu tinha. Eu tinha. Eu tinha um bagulho lá, beleza. Aí botei o tênis na, na, na mochila, né? Botei a meiazinha na mochila, botei o shortinho na mochila, tá ligado? Porque tem que fazer o teste da esteira. Tem que fazer o teste da esteira lá. E essa foi a minha... Essa era a minha grande preocupação. Essa era a minha grande preocupação. Ah, Casimiro, pô, não te preocupava o cara tocar tua campainha? Não. A minha preocupação era a esteira, tá ligado? A esteira, mano. Aí, beleza. Aí, beleza. Aí, fui, né? Parecia que eu tava indo pra academia. Peguei a mochilinha, botei o tênis dentro. Aí, tá ligado? Porra, né? Fui, porra. Tranquilinho. Chegando lá... Pô, check-up, check-up, outro seu, ô pô, Casmiro, foi, valeu, beleza. Aí o bagulho é o seguinte lá, irmão. O bagulho é o seguinte, você se você já fez um check-up, eu não sei onde que você fez, mas fica aqui o meu, fica aqui o meu relato, né? Faça um check-up médico você, que é jovem, que é velho, né, para se cuidar. É importante. Aí o bagulho é o seguinte, irmão, é a maratona dos exames médicos. É como se fosse uma gincana Pra você fazer o máximo de coisas possível. Então o bagulho é o seguinte: você chega, você dá de cara com a cafeteria, com a cantina, sei lá o nome do lugar. Era tipo uma. Era tipo um saguão onde tinha a recepção. E lá era meio que o. Onde você dá o pique um, dois, três, salve todos, tá ligado? Tipo o início da jornada, né? O início da jornada era ali. Então sempre que você queria voltar para fazer outro exame. Tu voltava para lá. Tá ligado a parada? Aí beleza. Aí, pô, tava de jejum. Tava de jejum, já tava puto. Porque tinha que fazer exame de sangue. Né? Aí a primeira coisa que eu chego lá, quando eu. Quando eu chego, já era duas e meia. A primeira coisa que quando eu chego lá e ouço da menina é o seguinte: Você quer tomar um lanche? Aí já. Falei, ué, já? Vamos, agora. Aí ela falou, eu falei assim, não, mentira, não eu falei, eu falei, pô, não, porque eu tenho que fazer exame de sangue, tá ligado? Meio que dando até dando uma dica para a menina, né? Na minha cabeça, eu tava dando uma dica, né? Eu falei, não, porque eu vou fazer exame de sangue e tem a questão do jejum. Aí ela falou assim, não, não precisa, pô. Não precisa de, de jejum para fazer esse tipo de exame de sangue. Tava escrito no papel. Eu falei, que papel? Ela, é, no papel que a gente entregou e foi inclusive por WhatsApp. Falei, não me recordo, não li, admito, admito que eu não li e, e tudo bem, não, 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 não é julgamento ali, só que aí vem a minha segunda preocupação, pô, tá ligado? Vou tomar aqui o café da manhã, tinha acabado de acordar, tá? Vou tomar o lanche que é meu café da manhã e porra, com todo respeito, ó, a Ana Beatriz mandou. Papel esse que eu li para você e você ignorou. Tá, tá. Pode ter sido. Essa versão que ela tá contando pode ter sido verdade. Eu não me recordo. Se eu me recordasse, porra, eu não iria cometer esse erro. Mas tudo bem. Beleza, irmão. Esquece. Erros passados são os passados. Cheguei. Oh... De... Aí, minha segunda preocupação qual foi? Se eu tomar esse café... E eu vi os caras tomando café. Então tinha, tinha um croissantzinho, os caralho. Daqui a pouco eu falo. Daqui a pouco eu falo do croissant. Eu fui dentro. Croissant. Croissant. Suquinho. Geleia. Queijinho. Aí eu pensei: pô. Eu vou fazer vários exames aqui. Tá ligado? Teste ergométrico. Vou ficar com vontade de cagar. Imagina eu caminhando já. Semi-falecido com vontade de cagar. Esquece, pô. Porra. porra, esquece. E o outro, eu vou no toque a campainha, né? Eu vou no Bling Bom no proctologista, pô. Tem que ir no proctologista, doido. Porra. Como é que eu. Porra, aí ele vai tocar minha campainha. E eu vou. Vou cagar na mão do doutor? A verdade é uma só. Vou ter que ser sincero. Eu vou cagar na mão do doutor, velho. Tá ligado? Pô, não dá. Aí eu falei: não, não, quero não. Aí lá, então, ó, vem aqui no seu vestiário. Aí começou meu drama. Aí vem aqui no. Puta que pariu. Vem aqui no seu vestiário para você trocar de roupa para já fazer o teu exame. Pô, show de bola, vambora. Vambora, que hoje eu tô animado. Mas a minha cabeça tava tipo assim: vai dar pressão alta, vai dar merda no coração, vai dar merda na cabeça, vai dar merda no pé, vai dar merda no cara da quatro Aí, cheguei, ela... ela me expôs, juro por Deus. Ela me explicou bemzão, bem pra caralho, como que eu botava a senha do meu locker, né? Do meu locker room, do meu. Do meu armário, né? Por que eu falei locker, né? Porra, puta frase de idiota. Aí ela falou assim: não, ó, você digita a tua senha, aperta a chave, digita a senha de novo, aperta a chave. Suave, pô. Suave, tá ligado? Aí que vem meu drama. Aí vem meu drama. Eu olhei assim e pensei, caralho, mané. Qual senha eu coloco? Aí na hora na minha cabeça veio a senha do meu cartão. Aí eu falei, porra, não vou botar a senha no meu cartão. Não vou botar a senha no meu cartão. Porque, porra, sei lá, mano. O sistema é foda, tá ligado? Tipo assim, porra, não posso dar pros caras de mão beijada a senha do meu cartão. Né? Porra, sei lá, mano. Vai que, os vai que, vai que aparece no sistema deles. Aí, Falei, cara, quer saber? Vou colocar a data do meu nascimento. 1993, um tá ligado? 1993. Um Suave. Quando eu fui colocar, eu falei assim: Porra, Maria, mas aí vai ficar muito óbvio. Só que tipo assim, o tempo já rolando, né? Da brincadeira. Falei, caralho. 1993. Ah, foda-se. Será que os caras vão me. Será que os caras vão abrir ou vão tentar? Não vão, não faz sentido nenhum isso, né? Aí, beleza, coloquei. 1993, um chave, 1993, um chave. Fechei. Cadê que fechou? Não fechou. Não fechou, pô. Aí tava eu, de cueca, dentro do vestiário. E é um vestiário que, tipo assim, é, uma, é um vestiário com vários armários, tá ligado? Se alguém chega ali, eu tô digitando uma senha de cueca e o bagulho não vai, pô. Aí foi uma, foi duas, caralho. Eu falei, pô, mano, eu vou botar um shot aqui, vou chamar a moça. Fala, senhora, todo respeito, porra. Sei que pode parecer bem ridículo, mas eu não tô conseguindo colocar tua senha. Tum, não fechava. Falei, caralho, meu irmão. Aí, pô, vai, não vai, vai, não vai de novo. Pum, consegui. Consegui. Falei, caralho, foda-se. Se essa porra também não abrir na hora que eu voltar, eu peço pra, porra, alguém dar um jeito aqui, o caralho, beleza. Coloquei o tênis. Olha, olha só o idiota. Pega a visão. Coloquei o tênis. E aí, pro gordo colocar o tênis. Já é o teste de esforço, né? Eu, eu fiz cinco testes de esforço. O primeiro teste de esforço foi colocar o tênis. Coloquei o tênis. Amarrei. E beleza. Botei a roupa, obviamente, né? Eu não tava pelado e de tênis igual o Sonic, né? Eu tava já de short. Vamos pro primeiro exame. Qual que é o primeiro exame? O primeiro exame é a dermatologista. Fui para dermatologista. Primeira frase da é dermatologista. Pode tirar o tênis, por favor? E sentar na. Aí ah, eu falei, não é possível. Tirei o tênis. Beleza, fiz o exame. Legal, bacana. Botei o tênis de novo. Segundo teste de esforço. Botei o tênis de novo. Pum, fui. Aí, porra, fui em vários. É, ultra pra ver o bebê. Não tinha bebê. Descobriram que eu tava gordo. Casimiro, vamos fazer a ultra pra ver o bebê? Vamos? Ah, não tem bebê, tá gordo. Porra, tá gordo. Aí vem pra cá e, pô, sem sacanagem, vou te falar um bagulho, irmão. É a Ultra, né? Que a mulher vem com aquele. Ah. Com aquele bagulho. Parece um sabre de luz, mano. Ela vai. Respira! E ela. Pô, caralho, sem sacanagem. Pô, juro por tudo que é mais sagrado, mano. Caralho, vontade de. Ah, da doutora, porra! Para, doutora! Caralho, ela fala. Não, deixa eu só ver de novo aqui o seu. Puta que... E você não pode ficar mostrando fraqueza, né? Você fica tipo assim, caralho, mano, juro por Deus, tem algum órgão aqui, cara. Juro por tudo que é mais sagrado. Eu jurei que ela ia virar e falar assim: o teu pâncreas caiu, tá ligado? O um bagulho, tipo assim. Eu tava vendo aqui teu intestino, ele, ele Ele tá com um nó, tá ligado? O teu fígado, ele explodiu. Porque a dor que eu tava sentindo quando a mulher tava fazendo o exame era surreal, pô. Tá ligado? Era surreal, pô. E ela não parava de. Porra, e via... vira pra cá! Porra, caralho, doutora! Doutora! Porra! Beleza. Aí, saímos do exame, tá ligado? Tem que ser honesto com vocês, não tenho? A verdade é uma só. Ela virou para mim e falou assim: pô, você tá com gordura no fígado. Você tem que cuidar disso. Aí eu falei: pô, doutora, mais, mais alguma coisa? Aí ela: não. Só você tem que fazer dieta. Aí eu: caralho, mano. Já tô, né? Já tô de dieta. O meu caralho foi de. De lamentação, porque eu já tô de dieta. Não porque eu tenho que fazer. Falei, caralho, que merda, já tô de dieta, doutor. Hoje. Quando acabou a live ontem, eu comi um pão orgânico. Pão orgânico com queijo minas. Foi meu café da manhã. Tá ligado? Aí eu falei, ah, doutor, já tô de dieta. Aí. E, e tipo assim, impressionante, tá? A dor que tu sente no bagulho é tão surreal. É tão surreal. Mas quando tu levanta, tá de boa, não tá doendo, tá ligado? Aí eu virei e falei assim: pô, mais alguma coisa? Não, vamos vai pro próximo exame. Aí, não, beleza, né? Aí ela te dá uma quantidade de papel que, porra, daria pra tu salvar a Amazônia pra tu se limpar, né? Porque, porra, eu tava tava parecendo os caras lá no do Mister Olímpia, né? Cheio de gel, cheio de. Aí limpei aquela porra, limpei de novo, aí limpei terceira vez, porque ficava gel na, na no pneu, né? Ficava gel escondido. Falei, cara, tem gel aqui. Ih, cara, tem gel embaixo do meu queixo duplo. Caralho, gel pra todo lado. Beleza. Próximo. Pô, mano, fui muito exame, irmão. Oculista, normal. Oculista não, né? Mas você entendeu? Do olho, né? Do ouvido. Pô, fui no... fazer o exame do ouvido. Audiometria. Aí me colocaram numa caixa lá, mano. É da Xuxa, tá ligado? Do... Sim, não. Você troca um fogão por um milhão. Não, tá ligado? Aí colocou o bagulho, aí fiquei... Quando vo... A doutora virou pra mim e falou assim, quando você ouvir um apitinho, você aperta o botão, tá ligado? Quando tiver um apitinho, você aperta o botão. Se você achar que você tá ouvindo, aperta também. Porque é numa dessa que tu acerta também. Porque se você acha que você tá ouvindo, você tá ouvindo, tá ligado? Você não é maluco? Tá bom, doutor. Beleza. Só que o bagulho é o seguinte, irmão. Aí, eu, aí a grande questão é: eu tenho trauma de colégio, tenho trauma de colégio. E eu tenho pânico de qualquer coisa que tenha aprovação ou reprovação. No exame, eu tenho medo de ir mal no exame, tá ligado? E mal no exame do ouvido, pô, tá ligado? Tanto que em todos os médicos que eu fui, eu virei pro doutor e falei assim: e aí, doutor, como é que tá o exame? Fui bem, só que já esperando que não. Aí beleza, aí tô lá. Aí os primeiros apitos. É um apito que um, um idoso ouviria. Pip, pip. Esse exame é é mole, é só aqui, ó. Opa. Pip, pip, pip. que a partir do quarto apito. Tu tá num filme paranormal, tá ligado? Tu tá num filme paranormal. Porque o bagulho tu começa a ficar no ar e fala assim: "Mano, e se eu apertar errado a mulher acha que eu tô surdo", tá ligado? E se eu apertar no tempo errado e a mulher achar no exame daí que eu tô... Maluco, pô, tá ligado? É desesperador, porque a frase que ela fala uma frase, é uma frase é complexa. Se tu achar que apitou, aperta. E aí, e aí a tua cabeça fica tipo assim, ó, oh, tá apitando, hein? Aí tu, aí tu fecha o olhinho assim, ó. Oh, aperta. Tá. Puta, e agora? Hum, acho que não. Porra. Aí, tá ligado? Pô, aí, caralho. Olha a merda. Aí tinha umas horas, mano, que eu passava, tipo assim, 10 segundos sem apertar o botão. Aí minha cabeça pensava assim, mano, é impossível que não tenha apitado essa porra. Eu fracassei, tá ligado? Na minha cabeça. Eu pensava assim, caralho, mano, tô há 10 segundos sem apertar o botão, mano. Eu tô surdo, pô. Eu tô surdo. Eu vou sair daqui, a mulher vai me dar um diagnóstico de surdez, pô. Tá ligado? Como é que pode ser 10 segundos... Não tá apitando. E eu assim, ó. Só... Mano, juro por Deus. Eu, vi... eu virei a Sandra Bullock lá naquele filme do. Como é que é o nome? Bird Box. Eu tava assim, ó. Só que ela tava de olho tampado, no caso, né? Fiquei assim, caralho. Aí, saí. Aí ela. Não, tá tudo bem. Uma frequência aqui, você não foi tão bem. Mas é uma frequência muito estridente. No resto você foi muito bem. Aí eu também não queria perguntar muita coisa, né? Pra não parecer. Tu acha que tu foi mal na prova, tu foi bem? Tu não vai resenhar com o professor, né? Porra. Porque se tu acha que tu foi mal, tu não sabe. Aí eu só aceitei. Falei, show, show de bola. Não, também é. Com fone também, toda hora. E... Tá ligado? Porra. Mas na hora, desesperador. Beleza. Próxima consulta. Pô, tem que pensar, mano. O que eu fui fazer hoje? Eu fiz muita consulta, irmão. Puta que pariu. Cardiologista. Cardiologista é uma pica. A secretária toda sorridente, simpática, né? Vamos no cardiologista? Aí o gordo já falou assim... É agora. É agora, tá ligado? O cara vai vir com um desentupidor, tá ligado? Pra puxar minha veia. Porra, 29 anos. Não se cuida em nenhum momento. Sobe uma escada, parece que tá em Potosí. Não consegue respirar. O coração, tá ligado? Vai <laughs> pro caralho. Né? Beleza. Cheguei, a primeira coisa que o doutor vira pra mim e fala é o seguinte: E o teu Vasco, quem se fudeu de novo? Aí eu falei: Ah! Porra, doutor. É foda, pô, vai caralho. Porra, pior que tava no início. Aí ele, pô, no início tava bem. Eu falei, porra, tava bem. Eu falei, caralho, mano, é puta que pariu, vem, porra, caralho. Beleza. Exame. Foi medir a pressão. Aí eu falei, ai, meu Deus do céu. Aí já fiquei naquela, né? Porque eu fico nervoso que a minha pressão dê alta e o médico descubra que eu tô gordo, tá ligado? O meu maior medo é o médico perceber que eu tô gordo. Eu fico assim, hum, caralho, mano, se ele descobrir que eu tô gordo, caralho, vai dar uma merda fodida, tá ligado? Hum, porra, aí mediu a pressão, aí, tudo bem, eu, porra, eu, eu rateei nesse momento. Falei, tudo bem, doutor? Aí, tudo bem, a pressão tá boa. Pode se deitar. Falei, opa, tá bom, deitei. Foda-se, errou, né? Deitei. Aí vem, aí, ele, pô, você pode ficar de bruxo, por favor? Fiquei de bruxo, ele botou aqui o bagulho assim. Eu falei agora. Aí ele vem. E é o bagulho é o seguinte, irmão. Se ele vem daqui pra cá fazendo exame, ele, ele pode ser o seguinte, daqui pra cá e, da, e de lá pra volta, tá ligado? Se ele vem daqui pra cá, aí daqui ele vai pro meio, aí volta pro final. Aí depois vem pro meio de novo, aí volta. Aí... Irmão, escangalhou, tá escangalhado, tá fudido. Se ele fica com o bagulho do exame parecendo um Ronaldinho, aí, hum, aí ficou... Aí ficou olhando, fixa, ficou olhando fixamente para cara do doutor. Se ele torcer o bico, pô, ele tá aqui, ó. Aí ele faz assim, ó. Hum, falar ai meu Deus do céu. Tá ligado? Puta que pariu. Aí vem para cá, aí eu falei, tá tudo bem, doutor? Isso no meio do exame já. Aí, não, tá, Acho que ele sentiu que eu tava desesperado. Ele. Não, tá tudo bem, o coração tá ok. É. Tô vendo aqui o tamanho dele tá normal. Batimento normal. Beleza? Aí ele vem pra cá. Normal. Eu falei, caralho, normal, velho. É normal. A palavra é normal. Ele, pô, tudo certo. Eu falei, caralho, mano, fodeu. Tá bom. Tudo bem. Próximo. Normal! Bizarro, né? Pois é. Próximo. Proctologista. O proctologista, ele é, é uma... É uma... Especiali, uma especialidade... De merda, literalmente. Porque pro cara fazer a parada, ele tem que gostar muito. Da profissão, né? Não do cu alheio. Aí ele vem e fala comigo... Pô, tem histórico de doença? Não. Tem não sei o quê? Não. Tem não sei o que lá? Não. Tem não... Não. não. É... O exame que é recomendado fazer... É o exame de. Porra, ele fala um nome complicado para basicamente cutucar o teu bueiro, tá ligado? Basicamente, não é o exame do. Da, dos 40 anos, não, tá ligado? Não é o exame do, da próstata que tu vai lá dentro e, e cafunga, não. É o exame, é só a berola do bueiro, tá ligado? Que é pra ver como é que tá ali em volta. Ele não vai lá dentro, não. Aí ele falou assim: o exame que eu vou fazer é esse, que não sei o que, não sei o que lá. Tem pessoas que aceitam fazer, tem pessoas que não. Pô, queria saber do senhor. É... O que que... Eu falei, oh, doutor. Vambora, pô. Vamos fazer. Vambora, pô. Mas... Doutor, pega leve. Pega leve. Que o bueiro é... É de mamãe. Só mamãe tocou nesse bumbum. Que é uma grande mentira, né? Alguns outros doutores já botaram o dedo no meu cu, até a câmera já entrou, como vocês já sabem. Aí, beleza. Aí, tipo assim, mano, a cons... eu já falei essa parada, mano. Consulta com urologista e proctologista é sempre uma diversão, é uma alegria. Você tá rindo, rindo, rindo até o momento que ele fala. Não, agora você pode deitar ali, por favor? Aí, aí mano, é seriedade. Aí tu já... Bate aquela, né? Perdi. Perdi. Aí, deitei. Aí, porra, cara, mano, tu tá tão é... incomodado com o bagulho. Você deita assim de lado, na posição de. A, a, a posição mais merda que tem, né? A posição mais indefesa do mundo. O doutor vira e fala assim: agora você pode abaixar as suas calças, né? E. pra gente fazer o exame. E aí eu deitei assim, aí eu tava olhando pro chão, aí tinha uma mala, é muita maleta, né? Tinha uma maleta. Eu falei: essa maleta aqui é das antigas, hein, doutor. Aí ele. Essa, essa maleta aí que, é a, que faz o exame com câmera. Aí eu falei, Ih, caralho. Vai aproveitar o momento e vai entrar com a equipe da Rede Globo pelo meu cu adentro. O combinado foi: só a, só a berola. Porra, não vai me filmar não, hein, doutor. Aí. Mas esse você não vai fazer hoje, falei, Aí fiquei. Pô, daqui a pouco, irmão. Não tem jeito, o bagulho incomoda, tá? O bagulho incomoda, e você só fica assim ó, é pela minha saúde, é pela minha saúde, é pela minha saúde, se eu morrer não vai ter cu, não vai ter pica, não vai ter nada, se não vai ter dedo, se eu morrer não tem porra nenhuma dessa hein, porra, aí tu fica, caralho, aí é coisa rápida, coisa rápida também, botou, tirou, falei, doutor, como é que tá meu cu? Tá ótimo, aí pô, legal, doutor, deixa eu te perguntar, por que você escolheu essa profissão hein? Eu falasse a profissão de merda, só que aí eu achei que ele ia entender que eu tava zoando a profissão dele, não é verdade, era só um trocadilho com um cu e profissão. É, eu falei, doutor, por que você escolheu essa profissão? Aí ele deu uma explicação lá, ah, não, porque existe um. Porra. F... Tá ligado? Pô, queria que... era melhor você ter falado assim, pô, eu queria ver teu cu. Era melhor ter falado isso pra mim, entendeu? Mas ele falou, não, porque existe uma. toda uma especialidade operatória e de prevenção. Aí eu falei, porra, doutor, tá bom, pô, tô com o cu aberto. Tava com o cu aberto pro meio do. do, do... da sala, tá ligado? O médico, porra. E ele explicando o bagulho. Tá bom. Aí beleza. Aí eu falei, pô, mais alguma coisa? Não. Pô, tá tudo certo. Próximo exame. Urologista. Urologista, pô. Fui no urologista. E, mano, eu não sei o que aconteceu. Que eu não. Parece que eu não tava sacando que o cara ia mexer no meu peru. Entendeu? Eu não tava sacando. O cara ia encostar a mão no meu peru. Eu, eu esqueci essa porra, mano. Tá ligado? Aí, pô, cheguei o doutor Gente Boa pra caralho também. Flamenguista, porra. Foda, né? Aí ele veio aqui, deu uma batidinha aqui, né? Não sei se era pra ver o rim, mas essa batidinha aqui é pra soltar peido, né? Eu, particularmente, quando quero soltar peido, bota a mão assim aqui, ó. Tipo, segurando aqui. E dou, ó. Dou só uns tapinhos aqui, ó. Daqui a pouco eu tô só! Trá! Aí ele foi, bateu aqui, bateu de um lado, bateu do outro, ele. Pode abaixar a calça. Aí eu, caralho, mané, puta que pariu! Aí abaixei a calça. Aí, porra, foda, né? O doutor, ele, ele meio que faz o exame, mas ele também não fica assim, ó. Olhando o teu peru, não, tá ligado? Ele faz um exame meio que tipo assim. Pô, e aí, Casimiro? Porra, e o Vasco, hein? Tá bem? Como é que tá? E eu também assim, ó. Tá bem, tá ligado? Você olhando olhando pro, pro outro lado, fingindo que não tá acontecendo aquilo ali. Tá ligado? Fingindo que não tá acontecendo aquilo ali. Fala, não, não, tá certo, não, tudo bem. Aí, não, tá, beleza, tá tudo certo, tá tudo correto. Vai levantar. Eu levantei a casa suave. Aí, por que, que eu fiz mais? Porra, cara. Pô, fiz um exame lá de pulmão pra descobrir a capacidade pulmonar que eu possuo, né? Beleza. Cheguei, fuma? Não. Já fumou? Não. É... Falei, doutor, deixa eu te contar uma história já pra cortar qualquer debate. Eu só sou gordo, eu só como pra caralho. Que de resto, eu não faço porra nenhuma. Não uso droga, eu não bebo, eu não faço caralho, eu só como tudo que tiver à minha frente. Beleza, esse é meu erro. Ah, beleza, Fui, botou o bagulho aqui no dedinho, lá deu, deu 99, né, sei lá, essa porra do oxímetro. Nunca, da... Nunca vi ninguém dar 100, tá ligado? É, mas tudo bem, aí deu 99, caralho, legal, beleza Aí fui fazer o exame Aí o que que acontece? Há um mês atrás, o meu pai tinha feito esse exame E, Irmão, o meu pai não entendeu o exame Meu pai é um senhor de 71 anos, porra Tem todo esse debate Só que a minha mãe ficou putaça com o meu pai, porra Porra, como é que tu não consegue fazer o exame? Tem que assoprar? Isso não existe? Porra Isso é o quê? Tá de brincadeira? Um exame, porra, pra, pra tua saúde, cara? Você não deveria ter saído de lá sem ter feito. Se deu errado, você tem que fazer. O negócio tá pago. É pra fazer. E meu pai, tipo assim... Ah, tá bom. Ah, ah, ah. Eu tô bem, pô. Eu tô bem, pô. Eu tô bem. Aí, beleza. Aí, cheguei pra doutora e já dei uma gastada no meu pai. Sem que meu pai soubesse, obviamente. Meu pai não tava lá. Aí, eu falei... Ih, doutora, eu vou fazer o um exame que meu pai não conseguiu fazer, mano. Aí, ela... É, não conseguiu. eu falei... Pô, geral, tava zoando ele. pô, Não sei o quê. Irmão... O bagulho é o seguinte. Tu pega um bagulho assim na mão. Tipo uma pistola. Todo respeito. No bico da pistola, ela vai colocar um cilindro descartável. Beleza? E aí vai ser como se tu estivesse pagando um babão. Como se você tivesse dando um, um gargalo no aparelho. Sacou é a parada? Ba é isso. Aí a doutora falou o seguinte. A doutora falou o Você vai fazer o seguinte, Calimiro. Você vai. Pô, caralho, meu irmão. Pô, eu ia dar, eu ia dar até esse... esse papo nela, mas não rolou. Você vai segurar o negócio. E quando você colocar o bagulho na boca, você vai respirar normal. Tipo. E quando estabilizar, você dá um assoprão. Você dá um assoprão. Tá ligado? Mas não é um assopro tipo. Não, você dá um tiro de ar. Tá ligado? Porra. Beleza, tá ligado? Beleza. Peguei o um negócio e tô lá eu. Aí ela, ó, vou começar o exame. Aí eu fiz assim, ó. Esperando normalizar, pô. Tipo assim, particularmente, eu não queria ter falado isso pra doutor, não falei, né? Eu não tenho muita experiência neste tipo de posição, tá ligado? Com a boca no cilindro. Foi a minha primeira vez. E eu tava completamente perdido, pô. Então eu precisava de um tempo para me aclimatar com aquela porra, tá ligado? Era um bagulho completamente novo, pô. Meu irmão, quando eu dou a segunda puxada, aí ela, puxa o ar, puxa o ar! Meu irmão, parecia uma gincana de colégio. Eu falei, como assim? Aí ela, sopra! Aí eu falei, caralho! Cara, eu juro por Deus, o meu primeiro assopro, sem sacanagem. Se você vai agora, agora, um idoso de 91 anos e pede pra ele assoprar, ele vai assoprar mais do que eu, tá ligado? Eu brochei, pô, não assopro. Eu falei assim, ó. Pô, parecia aquelas múmias, tá ligado? Quando você descobre a múmia, que a múmia tosse e sai o ar. Aí eu, eu pô, tirei o, o, o boquetório, o, sei lá o nome do bagulho, falei, doutora, já já chamei o vá. Falei, vamos fazer outro exame. Esse não sou eu. Esse cara que assoprou não sou eu. Vamos de novo. Vamos de novo. Tá ligado? Vamos de novo. Aí lá fui eu, já sabendo da malandragem da doutora, que ela ia falar, respira uma vez e já, já vai. Aí fui de novo. Caralho, maneiro, melhorei. Aí na hora eu já apontei. Já. Assim, ó. Ali, ó, pode olhar agora. Olha lá no vá. Aí ela viu e falou: dá pra melhorar. Falei: dá pra melhorar, de novo. E eu imagino as pessoas ouvindo lá de fora, tipo assim: caralho, esse gordo realmente tá levando a sério o check-up, tá ligado? Ele tá a vera, mano. Fazendo um bagulho a vera, pô. E eu tava fazendo a vera mesmo eu tava dando a vida no exame pô e lá vou eu de novo aí de e tipo assim o bagulho é um é um gráfico que ele vai e aí ela continua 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 aí você fica assim ó. até não aguentar mais tá ligado você vai pro caralho pô você vai soprando a linha fica tipo assim aí ela puxa puxa puxa, puxa. Doideira. É doideira. É doideira. Aí fui de novo, pô. Fui de novo. Na minha terceira vez... Mano, na terceira vez, esquece. Eu fui o... Pô, o senhor respirada, pô. E, e eu vi a linha, mas é que a linha... Juro por Deus, irmão. A linha parecia o Vascão nas três primeiras rodadas do Campeonato Brasileiro 2020. E ela falou, continua! E eu... Eu vou morrer, doutora. E ali. Ela... Vai mais um pouco, mais um pouco. Eu vou morrer. Aí, Aí ela. Essa foi muito bom. Eu falei, falei pra senhora, porra, que não era o verdadeiro Casimiro, o primeiro? Porra. Caralho, eu tô falando, porra. Aí ela Mas dá pra melhorar. Dá pra melhorar. Agora, essa melhora aqui, como é que eu vou conseguir? Adivinha só? Adivinha só qual foi a dica que ela me deu para que eu melhorasse no assopro, tá ligado? Emagrecendo, pô. Aí é mole também, tá ligado? É tudo na conta da gordura. Porra, eu não consigo fazer nada por causa da gordura, tá ligado? Porra, aí é mole também. Porra, me complicou todo, pô. Porra. porra, mas vou beleza, doutor, então faz o seguinte. O check-up um é anual, sacou? O check-up é um anual. O check-up anual. Ano que vem. Eu vou eu vou voltar forte. Eu vou voltar forte, tá ligado? Eu vou voltar pra soprar a porra toda. Eu vou assoprar a doutora, pô. Ela vai voar pela sala, irmão. Eu vou assoprar pra caralho, tá ligado? Porque agora eu peguei raiva dessa porra. Vou assoprar a porra toda. Não deixa papel na mesa, não deixa porra nenhuma. Vai tudo voar, tá ligado? Mas tudo bem. Ela falou: ah, ano que vem você volta. Tudo é nesse. Tudo é nesse papo do ano que vem você volta, né? E tudo bem, é, é justo, né? O lobo sou o lobo mau, irmão, tá ligado? Inclusive Gato de Botas 2, Filmaço, Filmaço. Quem não viu ainda, tá ligado? Puta que pariu, pô. Esquece. Filmaço de bola, filmaço de futebol. Esquece. Assista. Aí eu não sei se tem mais algum exame que eu pulei, mas a, a, o, a grande verdade, né, é que eu fui para o grande momento da noite, que era o teste de esforço. O teste de esforço para quem nunca fez é o famoso é comum, né? É o famoso exame que tu faz quando a tua mãe te obriga. E tá ali incluso, né? Que é a famosa esteira, tá ligado? Que é a famosa esteira. Aí, pô, tô lá eu, a doutora vira e fala assim: pô, se eu tira a camisa, coloca a camisa aqui. E pode subir na esteira, tá ligado? Que eu vou colocar uns eletrodos. E aí é só caminhar. E aí, tipo assim, eu tinha, na minha cabeça, na minha eu tinha pensado o seguinte. Mano, antes de fazer o teste ergométrico, eu vou fazer um, um alongamento, tá ligado? Um alongamento. Entendeu a parada? Vou fazer um relaxamento muscular, um bagulho, pra, sabe qual é? para eu surpreender. Eu vou surpreender, tá ligado? Vou surpreender. Eu vou fazer um negócio bacana. Só que na hora, mano, o cara tinha acabado de botar o dedo no meu cu. O outro, porra, botou a mão no meu peru. Tu não tá mais. Tá ligado? No domínio da parada. Né? Você tá indo ao Deus do Ará. Né? Você tá indo ao Deus do ará, Tá ligado? E aí eu fui. Porra. Pro teste. E aí a doutora vem. Mede a pressão. A pressão tá normal. Falei, ah, doutora. Graças a Deus, né? Mas antes do exame é mole, né? Aí já. Já cheguei. Já cheguei e fiz a seguinte pergunta. Doutora, qual que é o mínimo? Doutora, qual é o mínimo? Aí ela falou assim: "Porque, pô, tipo assim, eu não queria passar ridículo, tá ligado? Eu não queria passar ridículo, mano". Aí ela falou assim: "Ah. Pô, eu não lembro o que ela falou assim de de 5 a 7 minutos é bom". De, de 8 a 10 é ótimo, tá ligado? Aí já botei na minha cabeça. O oh, 8 a 10 minutos eu não vou ficar. Porque se 8 a 10 minutos é ótimo, acabou, né? Eu não, vou, eu não sou ótimo nisso aqui. Aí ah, beleza, aí colocou o bagulho. E lá vou eu. E lá vou eu. E aí o bagulho é o seguinte, meu camarada. O bagulho é o seguinte. Eu estava na Barra da Tijuca fazendo o um exame. Aquela é, clínica, quando você vai caminhar, ela tem um janelão assim na tua frente, onde não dá para ver dentro, mas você consegue ver as pessoas. Tá ligado? Só que, pô, mano, explica pra tua cabeça que as pessoas não estão te vendo ali, sem camisa caminhando. Todos os carros passaram, eu tava pensando assim: caralho, o maluco tá olhando pra cá e falando: olha lá, olha o gordo lá. Olha o gordo que tá falecendo na esteira. Olha gordo. Puta que pariu. E aí, tipo, o tempo, mano, o ini... Cara, eu juro por tudo que é mais sagrado. Ana Beatriz é, foi lá ontem e acho que ela fez sete minutos. E aí eu falei assim, pô, sete... se a Ana Beatriz fez sete... Pô, a Ana Beatriz é uma pessoa pô, que às vezes faz um exercício e tal. Pô, se eu fizer uns cinco, tá suave. Beleza. Aí começa quando começou, quando começou, eu tava bem pra caralho. Na minha cabeça, tá ligado? Na minha cabeça eu tava bem pra caralho. Bem. E vem. Pá, pá, pá. E pra galera entender o seguinte: a esteira vai acelerando e vai inclinando, mano. E vai inclinando. Ela vai subindo lentamente pra, fi pra ficar mais íngreme. E é aí que é a grande pica. Esse que é o problema, tá ligado? Esse que é o problema. Né? Aí, tô eu. Parará, parará. E a doutora, tá tudo certo, tudo bem. E aí eu falei assim: pô, caralho, maneiro. Pô, legal, tô aqui. Deve ter passado já uns dois minutinhos. E aí tu ouve. Tu ouve, tipo, quando, so quando sobe, além de tu sentir, tu ouve rapidinho. Um e ele. E tu vai. E tu vai. Não, tranquilo. panturrilha já começa a dar sinais, né? Pô, deve ter sido uns 3 minutos e meio já, né? Irmão, olha o relógio. Tinha tipo um minuto e 12. Um minuto e doze. Falei, bom. Aí na minha cabeça tava assim, ó. Bom, se eu não sair daqui morto já é um grande, uma grande superação. E vai. E vai, e vai legal, e vai, não sei o quê. Ah, andando, andando. O bagulho foi ficando mais íngreme. O bagulho foi ficando mais íngreme. E aí, irmão, eu comecei a suar pra caralho, né? Gordo, fazendo exercício. E aí eu comecei a pensar: cara, eu vou ficar fedendo pra caralho. Fudeu, mano. Fudeu que depois eu vou ali pro saguão, mano. Eu vou tomar, comer um lanche. E eu vou estar tá na asa de águia, tá ligado? Comendo o bagulho, fudido. E vambora, tá ligado? E vambora. E dois minutos e três minutos, eu falei, caralho, vamos! Pá, pá. E eu olhando pra tela, né? Eu olhando pra tela. E a tela, batimento, caralho, vambora, pá, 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 porra. Quando chegou em cinco minutos e meio, pô, cara, eu juro, eu tinha que ter gravado. Eu juro por tudo que é mais sagrado. Eu parecia aqueles caras em documentário do Discovery, quando tá na neve, tá ligado? Eu tava falando assim já. Eu Não estava conseguindo mais. O esforço físico é tão grande que eu não consigo mais pensar. Eu já, eu já tava fudido. Eu já era um sobrevivente. E, tipo assim, devia estar tá íngreme. Assim a esteira, tá ligado? Só que para mim, eu tava. Eu virei o um Homem-Aranha, pô. Eu tava subindo assim, ó. Eu tava andando. Na reta, pô. Como se eu estivesse andando num prédio, pô. E eu sou E tipo assim, eu não quis demonstrar a fraqueza. Não quis. Então, em nenhum momento eu fui sinalizando pra doutora: Doutora, estou morrendo. Tá ligado? Em nenhum momento eu falei isso. Eu só deixei e falei: Cara, quando eu, sei lá, se eu não aguentar, irmão, eu dou um pulo aqui, sei lá, eu faço alguma coisa. Né? Só que, porra, eu não vou falar pra ela. fazer. Assim, doutora, tô fudido. Doutora, fui. E aí, cara, tipo assim, juro por Deus. Quando deu esses 5 minutos e meio, a minha panturrilha já, já tinha virado uma farofa ioque, mano. Tava doendo tanto. Puta que pariu. Uma puta que pariu legal, mano. Uma puta que pariu legal. A panturrilha é a canela que pega legal. E eu soltei a seguinte frase, que sabe-se lá como que a doutora interpretou, porque não existia mais força. Cara, foi pior do que o meu primeiro assopro, no exame da do, do boquetório lá. Falei: doutora, acho que eu não aguento mais, não. <laughs> Caralho. Prontinho pra puxar uma câmera Prontinho para puxar uma câmera e capotar. Eu falei, doutor, pô, e essa frase é muito pica. Eu acho que eu não consigo mais. Eu acho. Só que a minha cabeça tava tá assim: para! Para, tu vai morrer, para. Tipo assim, os meus divertidamente na cabeça, pem, vai morrer, tu vai morrer, tu vai morrer. E eu, tipo assim, doutor. Doutor, eu acho que não. Acho que não vai dar. Acho que não vai dar. Aí a doutora, pô, cara, doutor tudo é respeito da senhora. Filha da puta, virou e falou assim, só mais 15 minutos, só mais 15 segundos. Só que, tipo assim, quando eu falei, doutor, eu acho que não dá mais, ela interpretou como, tipo, tá quase chegando no limite. Só que em nenhum momento eu sinalizei pra ela que eu ia falecer, tá ligado? Em nenhum momento, pô. Em nenhum momento. E aí, pô, juro por tudo que é mais sagrado, irmão. Eu fechei o olho assim, caralho, mané. E eu vi, porra, comecei a ver. Lojas americanas, caralho, Baby Neytune, eu falei, cara, vou morrer, vou morrer. E eu contei, 1, um, 2, 15 segundos, né? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, ela, 10 segundos, eu falei, filha da puta, tá me roubando. Só que eu não conseguia, mano, eu não conseguia falar, mano. Só a minha cabeça que falava, filha da puta, me roubou, mano, me roubou 5 segundos aqui da minha vida. Da mesa. Minha... Porra! Tipo assim, caralho, como é que pode. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Falei, caralho, meu Deus do céu, vou morrer. Aí, abriu o olhinho de novo, eu falei. Doutora, não dá mais. Aí, ela apontou assim pra tela e falou assim: não dá pra ir até seis. Devia estar com, tipo assim, cinco e cinquenta e dois. E eu virei pra ela e falei assim: não! Não! Dá não! Dá, não. Não dá. Não dá, pô. A verdade é que não dá, pô. Tá ligado? Não. Tu já me roubou. Tu me roubou no tempo, eu não tenho confiança na senhora. Porque quando eu chegar em seis, tu vai falar: mais sete, Vamos até o sete. Não vamos até o sete, pô. Eu quero parar agora. Eu quero parar agora, que eu tô morrendo. Você vai me passar esse diagnóstico aqui agora: que eu estou com arritmia, que eu tô com o cora coração partido. Eu tô fudido. Mas para o exame. Eu não falei isso, mas a minha cabeça tava no desespero, tá ligado? Porra! Tinha feito um combinado. Ela foi até empatar, pô? Tá de sacanagem? Até empatar, porra? Caralho. Aí. Tá diminuindo. Aí, pô, aí, tipo assim, tu tem que respirar de uma maneira pra tu exatamente não parecer que tu tá falecendo de fato, né? Porque, pô, é mó vergonha, né? A minha vontade era, é, tipo assim. Tentar respirar, tipo assim, o mundo, mano. Tipo assim, respirar de boca aberta, irmão. Tipo assim. Puta que pariu, desespero, pô. Eu queria, eu queria, queria todo o ar da Terra para mim, né? E aí ela virou e falou assim. Eu falei, deu certo? Porque tipo assim, quando eu perguntei qual que é o mínimo para doutora, ela falou, não tem mínimo de tempo não. Só tem que ver os batimentos do teu coração. Eles têm que chegar no limite aqui. E chegou no limite. Chegou no limite da morte. O meu chegou no limite. O meu chegou no limite. Seu, seu caminho, os oito segundos que ela queria mais, eu chegava no limite mesmo. Eu ia morrer tá ligado? Então ela levou no limite mesmo. Aí eu, porra, eu, aí eu falei, falei, pô, e aí doutora, aí ela, não, tudo normal, não teve nenhuma alteração, arritmia, o um caralho. Frase final de todos os médicos. Você só tá acima do peso, né? Bem, não, ela não falou essa frase não. Você só tá muito acima do peso, ela falou muito. Você só tá muito acima do peso. Aí, e aí não, aí o seu condicionamento, né, é fica devendo, né? Aí eu falei, é, não, fica devendo, ficou devendo, legal. Mas já sem força, né? Completamente sem força, tava tá? concordando com tudo. Beleza. Aí é isso, mano. Aí fui no clínico geral no final das contas. Aí no final das contas, o que, que eu tenho? Eu tenho obesidade, né, irmão? Eu sou obeso, pô. Sou gordo pra caralho, por isso que eu tô de dieta nesse exato momento. É. Esperando melhorar. Fui exatamente fazer uma consulta para tentar mapear alguma doença, algum problema que eu posso ter. É... Não apareceu nada muito relevante. Tudo problemas gerados. Obviamente, por. É... Gordura, né? E é isso, mano. Seguir a. Seguir a, seguir a dieta. E é, e é isso, pô. Né? E é isso. E meu pai tinha falado essa parada pra mim, né? Porque eu falei assim, pô, pai, tô com medo que dê tudo errado hoje no exame, tá ligado? E aí meu pai falou assim, pô, cara, não vai dar nada de errado. Só que, pô, não relaxa, tá ligado? Porque pô, quando tu vê os exames, aí o médico fala: e aí, doutor, tudo bem? Tá tudo bem com teu coração. Pô, e aí, doutor, tá tudo bem com a minha pressão? Tá tudo bem com a tua pressão. Pô, e aí, doutor, tá tudo bem com o meu. Porra, sei lá, com o meu exame da barriga? Não, tá tudo bem. Aí, simplesmente, porra, tu larga, né? Tu larga de mão. Só que eu já tô largado de mão, né? Aí meu pai falou, pô, cara, vê se tu aproveita esse momento aí pra se cuidar, caralho. Porra, não sei o que, não sei o que lá. Aí eu falei, não, beleza. Segue. Vamos para o. Vamos para o. lanche, né? O lanche. Aí eu cheguei pro lanche, pô. Tá ligado? Fazer o um lanchão. Cheguei lá, me vem o, o cara com uma um tablet, mano. Me dá na mão e fala, escolhe o seu cardápio. Falei, eita porra! Caralho, peguei, olhei, aí tinha croissant pain chocolate que é um famoso salgado de chocolate, né? Um, Croissant de chocolate, né? Geleias, sucos, tá ligado? Porra toda! Aí eu falei, pô, irmão. Só que aí quando eu tava vendo o bagulho, o maluco virou e falou assim: São croissants que vêm direto do, da França pro Brasil. Eu falei, como é que é? Não tava prestando muita atenção, porque eu tava falando com outra pessoa, tá ligado? Falei, ui! Vou ter que pedir, né? Aí pedi: croissant, queijo, minas, suco de uva. E teve que ter um negocinho de chocolate, né? Só para também não. Os caras me ofereceram, sabe é. E, pô, vou te falar, bom pra caralho! Mano, juro por Deus, eu não sei se é da França, eu não sei se é de Nova Iguaçu. Eu não sei se é do, de São Paulo, não sei se é do que que é, tá ligado? É bom pra caralho o negócio. É bom pra caralho, né? Coração da França não tem recheio? É, então, não tinha recheio, não. Eu pedi o Croissant e. Uma... E o queijo Minas separado, né? Porra. Caralho. Os caralho, mano. Muito bom. Muito, muito bom. Mas enfim. É... Foi isso, né? Foi isso. Coração do Brasil é um misto em massa folhada não faz sentido. Ah, faz sentido legal. Faz. Faz sentido legal, mané. Uh! Como é que não faz, filho? Esquece como se como faz, hein? Enfim, fica aí o grande relato, né? Fica aí o grande relato. Dormiu para caralho chegar em casa? Pô, dormi nada, mano. Tô, porra, tô, tô, cansado para caralho. Eu cheguei à noite, mano. Cheguei quase oito da noite, pô. Doideira, pô. Fiquei lá até bom, pô. Eu fui pra lá duas, duas e meia da tarde e cheguei em casa às oito da noite, pô. Tá ligado? Foi o dia inteiro mesmo fazendo exame. O dia inteiro.